Fala galera, saudações tricolores a todos vocês, sejam todos bem-vindos e bem-vindas ao nosso canal Filme Nesse Arretado. Eu me chamo Woods e tô aqui de volta, né? Tô aqui de volta para trazer um cara, para mim foi uma excelente notícia em relação aí ao. Tá na Tobineira aí, a Marcelo. Eu vou estar trazendo aqui para vocês. É uma atualização, né? Duas semanas que voltou à tona esse caso aí do Marcelo, mas só foi uma matéria do Lance que falou que o Marcelo desejava vir aí voltar para o futebol brasileiro, né? O Nicola, né, trouxe essa informação que ele deseja voltar ao futebol brasileiro, só que teve uma atualização agora há pouco, muito interessante, que me deixa já um pouco mais, né, com a expectativa em relação a Marcelo no Fluminense. Eu vou trazer aqui para vocês tudo direitinho aqui. Mas antes disso, galera, eu peço que vocês inscrevam-se aí no nosso canal, deixem o like no vídeo, que é muito importante, comentem muito aí no feedback que você achou do vídeo, da matéria que vamos trazer aqui para vocês e tudo mais. Também sejam membros do nosso canal a partir de R$1,99. Também tem os links aí na descrição de parceiros do nosso canal. Temos aí o Futebol Team Game. Você entra no link, bota seu e-mail, faça seu cadastro, já está ajudando aqui nosso canal. E também temos aí a Magalu, camisa oficial do Fluminense aí, de diferentes tipos aí, que você pode estar dando uma olhada também. Então vamos lá, galera, vamos lá trazer essa informação aí que me deixa otimista em relação a Marcelo e Fluminense. Como já falei aqui, já fiz, pautou muito nos últimos meses, até porque a gente sabe que o Marcelo está em baixa lá no Real Madrid. Primeiramente foi aquela campanha, né, que a torcida fez, botou em primeiro lugar dos assuntos do momento do Brasil, que foi Marcelo no Flu, começou e tudo mais. Aí começou essas fontes e tudo mais, que do dentro do Fluminense mesmo, o Mário já falou que pode sim estar fazendo esforço para trazer Marcelo e Thiago Silva em 2022, em coletivos dele e tudo mais. O Fluminense tem a vontade de ter repatriar os dois, né? Ele já foi abertamente, o Mário fala disso abertamente em entrevista dele e tudo mais. E essa notícia dele tá com o desejo de voltar ao futebol brasileiro ficou um termômetro tudo mais em relação à expectativa de Marcelo vir para o Fluminense. Com essa fonte que trouxe agora essa nova atualização, deixa esse termômetro ainda mais e dá mais esperança para a torcida tricolor ter um jogador como Marcelo para 2022. Primeiramente, vou estar compartilhando para vocês a fonte aqui, que é desse jornalista aqui. Ele publica no seu Twitter. Ah, não vou saber dizer o nome dele, mas esse jornalista aí é Kere. Arriscando o nome dele aqui. Ele é um jornalista aqui que trabalha aqui nos jornais da Itália, né? O Calcio, Peloli e da Espanha, que trouxe uma informação também, compartilhou aqui, que é a do Fichesses, da Espanha, né? Que foi a fonte que até a TNT compartilhou e tudo mais, sem ter feito a apuração direito. E aqui está em inglês, né? Traz informação em inglês. Mas tem aqui já envolvido Marcelo e Fluminense. Agora vamos partir aqui. Está tudo junto com vocês. Vamos partir aqui para o que está traduzido. Que é trouxe a fonte dele traduzida aí. Tá tudo ao vivo aí, junto com vocês, vocês podendo ver aí. Pera aí, tô esperando carregar essa fonte que tá traduzida, pra gente tá dando uma destrinchada junto e ver qual a atualização e a novidade em relação a Marcelo. Então, vou estar compartilhando agora a tela aqui de novo com vocês, pra estar vendo aí a parte que já fala traduzida aí. A fonte aí disso. O jornalista, né, que eu mostrei para vocês, jornalista disse que Marcelo planeja retornar ao Fluminense em 2022. Já acaba, né? Então já tem uma diferencial em relação ao que temos. O Marcelo planeja retornar ao Fluminense em 2022. Aí já é um começo para chegar no denominador comum e ter a volta do jogador, que o Fluminense quer, a gente sabe que o Fluminense quer, e o Mário já falou abertamente sobre isso. Aí está falando aqui, primeiramente, que a tendência é que Marcelo não siga no Real Madrid na próxima temporada. Até então, nenhuma novidade, a gente já está sabendo que ele está embaixo por lá. Com 33 anos,
É improvável que o brasileiro tenha seu contrato renovado pela equipe merengue. Então, tudo indica que sua vitoriosa passagem pelo clube espanhol vai chegar ao fim. E seu novo destino já teria sido escolhido. De acordo com o jornalista que eu lhe mostrei, estou falando complicado aí, o lateral esquerdo decidiu retornar ao Fluminense, de acordo aí com o jornalista. Trouxe que o Marcelo está decidido a vir para o futebol brasileiro e vir para o Fluminense. O desejo do jogador é encerrar a carreira no clube que ele projetou para o futebol. Na última janela de transferência, Marcelo entrou na mira de outros clubes do velho continente, mas permaneceu no Real Madrid. Aí, dando em seguida, que a atual situação de Marcelo no Real Madrid não é boa, por isso ele estuda retornar ao Fluminense. Com o Carlos Ancelotti, o brasileiro disputou apenas 23 minutos na temporada, sendo 21 na Champions League e 2 na La Liga. Seu desempenho tem caído, ele vem perdendo espaço no time, apesar de ser o principal capitão. Nesse sentido, o Fluminense lhe oferece um projeto para encerrar a carreira no clube que lhe formou. A opção é bem vista por Marcelo, e isso é muito bom, que não pretende mudar de time no futebol europeu. Então, o Marcelo já está decidido que não vai ficar no futebol europeu e que vai vir para o futebol brasileiro. O lateral esquerdo está no clube espanhol desde 2006, temporada 2007, aqui, são duas, né? Então, o que está trazendo aqui, no mais, é isso mesmo, falando aqui da parte traduzida. Então, a novidade que temos aí em relação a Marcelo é que Marcelo não deve permanecer no futebol europeu, não quer trocar de clube de futebol europeu, quer vir para o futebol brasileiro, que a gente sabíamos, e quer vir para o Fluminense, né? Segundo o jornalista aí, o Marcelo já vê com bons olhos retornar para a equipe que ele formou, que é o Fluminense, como diz aí a matéria aí. Se a gente tem essa apuração, trouxe aí informação que o Marcelo tem o interesse e o desejo de voltar para o Fluminense e encerrar, tem um projeto de carreira de encerrar no Fluminense, aí já surge uma nova esperança, começa a ferver de fato a esperança de ter o Marcelo em 2022. Dele ter o interesse de vir para o Fluminense, e o Fluminense vai, sabendo disso, vai atrás dele e chegar a um acordo com o Marcelo, dependendo de acordo de salário e tudo mais, aí já facilita muito para ter o Marcelo e se torna uma realidade de fato, né? Ter o desejo do jogador vir para o Fluminense, o desejo do Fluminense em ter o Marcelo, aí vai depender de outros aspectos, como salário e tudo mais. Como eu já falei num vídeo que eu fiz em relação a Marcelo aqui, os maiores salários do futebol brasileiro é em torno de 1 milhão e 600 mil. O Marcelo já vai voltar para o futebol brasileiro sabendo que ele não vai ganhar o mesmo valor que ganha no Real Madrid. Ninguém vai pagar esse mesmo valor. O Fluminense ofereceu um salário ali na casa de 800 mil para ter o Daniel Alves, galera. E a gente não sabe se teria luvas e tudo mais. Provavelmente também teria luvas em caso de conquista e tudo mais para aumentar a 1 milhão de reais, por exemplo. Aí eu não... Por exemplo, poderia ter, eu acho que teria sim no contrato Daniel Alves para isso. Acho que se fizesse uma coisa parecida com o Marcelo, visto que os maiores salários do futebol brasileiro é um pouco acima desse valor que o Fluminense deu e estimou para ter Daniel Alves, aí, salário de Daniel Alves, é bem viável e dentro da realidade a gente ter o Marcelo no Fluminense em 2022. E aí, galera, essa notícia animou vocês? Essa nova atualização animou vocês em ter Marcelo no Fluminense? Comentem muito que eu quero saber a opinião de vocês. Pelo menos para mim, deu uma esperança bem maior do que as outras notícias que trouxe aí, né? Esse desejo do atleta vir para o Fluminense. Já deixa a gente acreditar bastante em contar e ter o Marcelo em 2022, né? Já que também, lembrando, 2022 é ano de eleição aí, tá prometendo aí. Pelo menos a gente fica na expectativa um pouco mais do Fluminense. Está buscando aí grandes jogadores aí para o elenco de 2022, no ano de eleição do clube. É isso, galera. Saudações tricolores e até os próximos vídeos.